Pelo menos 5 obras em rodovias federais e estaduais em Goiás foram discutidas e tiveram as datas para entrega estabelecidas. Entre as prioridades, regiões de áreas produtivas, como o Nordeste Goiano e Vale do Araguaia. A esperança nossa é que com essas obras que nós discutimos na manhã de hoje com o senhor ministro, nós vamos abrir no Nordeste Goiano uma área produtiva de mais de 2 milhões de hectares de terras e no Vale do Araguaia 600 mil hectares de terra. Também entrou em pauta a federalização de algumas rodovias, entre elas a GO-118, que deve virar BR-010, em uma nova concessão ainda sem data prevista, além da entrega dos contornos de Jataí e Aragarças. Jataí fica até então o final do ano, em dezembro nós vamos estar juntos lá inaugurando o contorno de Jataí, e Aragarça até o final do mês de outubro, queremos estar também convidando o governador para ir conosco inaugurar também esse anel rodoviário em Aragarça. Então, um compromisso nosso de avançar com essas obras. Foi discutido ainda o anel viário de Goiânia, um projeto bem antigo. A obra chegou a ser incluída na concessão da Triunfo Concebra em 2013, mas a empresa não conseguiu concluir os trabalhos. Agora, o anel viário, que visa desafogar o trânsito da região metropolitana de Goiânia, deve entrar na próxima concessão da BR-060. Outros pontos discutidos foram a conclusão da pavimentação do trecho da BR-080 entre Uruaçu e São Miguel do Araguaia e a duplicação da BR-060 entre Anápolis e Porangatu. A gente tem vindo ao estado de Goiás praticamente todo mês. Não é a primeira vez que nós aparecemos aqui. Inclusive, a primeira visita do ministro Tarcísio foi a Rio Verde com o governador ainda no início do ano de 2019. Então, esse trabalho conjunto com governos aqui do estado estadual, com o governador Caiado, é permanente, né? Não é diferente agora no mês de outubro, como não vai ser diferente no mês de novembro, em dezembro. A gente vai continuar trabalhando de forma conjunta, porque isso gera sinergia e gera o resultado. Então, o governo federal, junto com o governo estadual, essa sinergia é fundamental para que os resultados ocorram. Suporte que tem sido dado pelo governo federal em construções e obras aqui que são substantivas para o desenvolvimento da produção do nosso estado.